E aí galera do canal Ney Franco, beleza? Pessoal, seguinte, já trouxe para vocês um vídeo falando dessa maravilha. Essa é a Apache 19 da Rionáutica. Hoje eu estou trazendo outro vídeo para vocês. Eu quero mostrar hoje para vocês, pessoal, ela na prática, tá? Embarcação sensacional. Antes de mais nada, eu quero agradecer a Rionáutica, tá? Dando aquele apoio total pro canal Ney Franco. Hoje disponibilizou essa lancha para mim. Valeu, Saul. Obrigadão por disponibilizar essa maravilha para mim poder estar mostrando, né, pro pessoal ela aqui um pouco melhor, tá? Estamos aqui na prainha de Porto Rico. Olha que maravilha, hoje o rio tá uma beleza, pessoal. Riozão lindo, baixou um pouquinho. Água quente, né? Ainda tá calor. Eu vou mostrar para vocês essa maravilha. Vamos lá, pessoal. A Apache 19, essa tá com motor Mercury 100 HP, embarcação sensacional. Quero mostrar um pouco para vocês, pessoal, dessa lancha no funcionamento real, né, no dia a dia. Hoje mesmo estamos aqui na prainha, eu tô com a família. Eu vou fazer agora, ficar aqui na prainha, churrasquinho, tranquilo. E o legal das Apache, pessoal, que você pode usar ela não só pro recreio, para você vir com a família na praia, como você pode usar a embarcação também para estar fazendo uma pescaria. Então eu já tô aqui com o equipamento de pesca, como vocês podem ver aqui, ó. O equipamento tá tudo aqui. Uma embarcação, o que eu acho legal dela é isso, pessoal. É uma embarcação que ela tem muito espaço, tá? Então, como vocês podem observar, aqui eu tô com as carretilhas. Aqui na frente você tem a famosa casinha do macaco, né? Aqui para você poder guardar, nesse caso, a âncora. Ela tá guardada aí dentro, tá? Âncora ali. Então, é uma embarcação bem completinha. Ela já tá aqui com o suporte para colocar o seu motor elétrico. Ela tem iluminação, tá? Fazer uma pescaria mais à noite. Ali o painel dela, bem bonito, tá? Escrita Rionáutica ali. Suporte. Suportinhos aqui, ó, para copo. Você pode estar fechando ele, ó. Porta-copo bem legal. Aqui um suporte para você estar colocando o seu guarda-sol quando o sol tiver mais aqui na parte da manhã, né? E o sol quando ele tiver mais na parte da tarde, ó, como eu disse, a embarcação tá cheia, tá? Nós estamos usando ela hoje. Esse é o legal mostrar, tem muito espaço. Aqui é porque a gente tá usando, mas você pode guardar tudo nos compartimentos. Ela tem compartimento na frente também, que eu já vou mostrar. Então aqui, ó, eu tenho outro suporte de guarda-sol, isso para quando o sol tiver mais na parte da tarde, né? Aproveitando, falando do suporte de guarda-sol, esse é o legal, pessoal. Você pode estar guardando ele aqui atrás, ó. Olha que legal. Dá para guardar o suporte do guarda-sol. Aqui também dá para você guardar, claro, o próprio guarda-sol, varas de pesca. Nesse caso, eu tô deixando as varinhas lá na frente porque eu trouxe também o guarda-sol. Então ele dá um volume legal e já fica cheio, mas você pode transportar qualquer um dos dois. Motor Mercury 100 HP, máquina anda demais, sensacional, tá? Indico muito. É a Apache 19, pessoal, conjunto perfeito aí no Mercury 100 HP ou no 115 Pro XS. Beleza? E pessoal, aproveitando, falando aqui dos espaços, né? Do espaço que tem na embarcação, eu quero mostrar para vocês aqui na frente. Ela tem também, ó, um compartimento legal aqui na frente, né? Na proa da embarcação. Deixa eu tirar essas varinhas aqui. Pessoal, continuando então, aqui na proa da embarcação, você vai ter um compartimento bom, tá? Um espaço bom para você poder estar armazenando aqui, guardando o nosso aqui mesmo, ó. Eu coloquei, para vocês terem uma ideia, né, como eu tô com criança, eu trouxe um colchãozinho, ó, colchonete aqui dentro. Aqui tem travesseiro, tem coberta, tá? E mais aqui vai ficar o viveiro. Então o viveiro tá aqui na frente, viveiro grande, ó, para você pescador aí, ó, que só pega peixe grande. Aqui está o viveiro. Beleza? E essa daqui, pessoal, ela é uma standard. Então, ela é uma Apache standard. Qual que é o diferencial? A luxo, ela vai vir a plataforma mais ou menos, ó, daqui para frente. Você vai ter mais um assento aqui, outro aqui. Lembrando, as duas, elas são para 7 pessoas, tá? A única diferença é que a Apache standard, ela vai ser essa daqui, ó, que ela tem a plataforma inteira, a luxo, dois banquinhos. Beleza? Continuando mostrando a embarcação para vocês. Sensacional, pessoal. O que eu mais gosto nas Apache é o design. É uma lancha muito bonita. Fora o design e ela ser bonita, pessoal, ela é uma embarcação que ela navega muito bem, muito, muito, muito. Então é uma embarcação muito confiável, né? Isso que é o legal. É uma embarcação que você pode navegar tranquilo com a sua família, sem preocupação, tá? Aqui os comandos da embarcação. Essa, ela tá com sonar. Ela tem aqui
Rádio amador, tá aqui embaixo. Som Bluetooth, né? Aqui são os comandos. Luz de navegação, né? Ela tem também aqui a bomba de porão. Você tem a chave, né? De acessórios. É, iluminação, né? De navegação. Então, embarcação bem completinha, tá? Marcador de combustível, né? Orímetro, ela tem também aqui o RPM. Então, é embarcação super completa, tá, pessoal? É, sonar da Garmin. Show de bola esse sonar. Funciona muito bem. Aproveitando aqui na lateral, ela já tem a abertura aqui, ó, pro combustível, o abastecimento. Na lateral, capacidade de 55 litros. Embarcação sensacional. Desempenho fantástico, anda muito bem. Aqui os comandos, né? Para embarcação. Aqui o power trim, para você ajustar o trim para cima, para baixo. Abaixou o motor. Subiu o motor aqui. Então você dando um toque para cima, ele sobe. Toque para baixo, ele desce. Aqui o merge. Pressionou aqui embaixo, ó. Deixa eu focar melhor aqui. Pressionou aqui embaixo. Jogou para frente, engatou. Jogou para trás, a ré. Então, frente e ré. Meio é o neutro. Chave aqui para você estar ligando ela. Daqui a pouquinho eu vou colocar ela na água, vou navegar para vocês verem. Como eu disse, a embarcação está completinha. A embarcação está aqui, ó, conservador. Já está no jeito. Eu tenho milho da Ceva também, eu tirei ali. Equipamento, ó, a lancha está cheia de coisa, tá? Então aqui você tem também compartimento, ó, o legal do banco dela, ó, dobrável. Dobrou ele aqui. Aqui embaixo fica a chave geral, ó, chave geral para duas baterias, mais um compartimento grande. Inclusive essas coisas nós estamos usando, mas depois você pode pôr aqui, ó. Baita compartimento, ela tem uma bateria aqui, outra bateria lá. Essa tá com duas baterias, tá? E aqui, como eu já tinha falado, onde você pode estar colocando guarda-sol, haste de guarda-sol. Aqui tem um remo, dá para você pôr também aqui as suas varinhas, né? Ela já tá com iluminação. Embarcação sensacional, pessoal. E o legal que eu gosto de frisar é que a Rionáutica, as Apache são as mais vendidas, tá? A Apache Rionáutica, com certeza, é uma das embarcações que vocês mais vão ver no Rio, porque vende muito, tá? Não só tem uma baita revenda, essa mesmo é uma seminova, tá? A Rionáutica me disponibilizou essa embarcação para mim estar trazendo esse vídeo para vocês. Então ela é uma seminova. Essa daqui é uma 2021. A lancha tá bem novinha, tá com apenas 70 horas de uso. Linda a lancha, linda, tá? E claro, a Rionáutica, pessoal, ela tem a fábrica própria. Aqui próximo mesmo, eu tô em Porto Rico, a fábrica é em Loanda. Então esse é o legal. Você vai estar comprando uma embarcação de uma empresa, no caso a Rionáutica, né, de uma loja, que ela tem a sua própria fábrica. Então isso é muito importante, tá? E o que eu gosto, pessoal, é a questão de acabamento. Olha o acabamento dessa embarcação. Olha isso. A pintura é muito boa, pessoal. Aguenta muito. Ela tem uma durabilidade muito grande. Por que que eu falo que tem uma durabilidade grande? O meu cunhado Ivan, ele tem uma Apache 18, tá? A dele é uma 2008. E como vocês já devem ter visto em alguns vídeos que eu fiz com ele, você vê a pintura da embarcação, ela ainda tá muito boa, tá? Não tá, não dá desgaste, a pintura aguenta muito, ela não craquela, ela não pipoca. Então, resumindo, acabamento fantástico, sensacional, tá, pessoal? Sensacional o acabamento da Rionáutica, beleza? Olha que embarcação, olha lá a criançada brincando, ó, Nicolas, Nicole, família tá toda aqui, show de bola, hein? Estamos fazendo um churrasco e vamos partir pescar, beleza, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês a lancha na água, beleza? Meus amigos, agora sim estamos na água. Tava curtindo a prainha com a família. Agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, o barco funcionando. Essa daqui tá com motor 100 HP Mercury, uma embarcação da Rionáutica. Vamos lá? Pessoal, aproveitando aqui que eu tava falando para vocês, estou com o Garmin ligado. Na imagem aqui ele vai ficar oscilando, né? Mas aqui tá dando a profundidade, né? Isso é muito importante, tá? Para você navegar. Então o rio tá aqui, de repente você pode encontrar, aqui nós costumamos falar, né, banca de areia, que é onde o rio tá raso, né? Então você encontra aquela areia e às vezes a água tá bem baixinha, você não percebe. Então sempre você precisa estar com o sonar para você estar vendo aí a profundidade do rio. Beleza? Então aqui, pessoal, é como funciona, né? Como que é a embarcação? Você vai vir aqui, ó, chave, tá? Tá aqui,
Você vai girar ela, ó, deu um toque, ela já vai dar um apito. Aqui o manche está no meio, então eu vou segurar aqui pressionado. O motor já está funcionando. Detalhe, tá, pessoal, o motor super silencioso, ó. Você não escuta o motor funcionando, ó. Silencioso demais, demais. Você pode ver ali, ó. Olha lá, a aguinha caindo de lado. Sempre observar isso, tá, pessoal? Sempre observar. O barco, ele tem que estar caindo aquela aguinha de lado ali, ó. Quer dizer que ele está refrigerando. Como eu falei pra vocês, aqui o trim pra cima e pra baixo. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, como funciona. Erguei o trim. Não tirar demais, tá, pessoal? Porque se você tirar demais, ele vai parar de refrigerar, não pode. E o trim também, ele marca aqui, tá, pessoal? Ó, aqui você tem a marcação do trim, ó. Você consegue, ó, abaixei ele, ó, joguei o trim lá embaixo, ó. Ó, abaixei ele todo. Então o trim tá no limite pra baixo. Tá, você vai observar, eu tinha levantado, ó. O trim abaixou inteiro. Então como funciona? Eu tava aqui na praia, agora é legal passar essas dicas, pessoal. Eu tava ali na praia. Você levanta o trim, deixa o motor levantado para você poder sair de uma superfície mais rasa, né? Um lugar um pouco mais raso, você deixa o trim aqui levantado, né? A hora que você vai sair, igual agora aqui, ó, nós já vamos navegar. Então você já pode abaixar o motor, ó. Já abaixei ele. Ó, vou levantar um pouquinho aqui. Conforme eu for andando, eu vou regulando e abaixando. Beleza? Vamos lá, pessoal, vamos navegar agora. Tô com a família toda. Nicole tá ali, ela já vai sentar pra gente navegar. Né, Nicole? Vamos sentar, Nicolinha, pra gente navegar? Aqui está a Sandra, minha esposa. Estamos partindo pescar agora. A gente estava curtindo aí a prainha. E aí, Nicolas? Bora pegar um peixe agora? Vamos pescar agora, pessoal. Prainha tá... Prainha não, Porto Rico tá ali. E a gente estava na prainha aqui, ó. Bora lá, Nicole? Bora. Vamos passear? Vamos, a Nicole já colocou até a chupeta dela ali, ó. Abraço pra galera da Rionáutica. Rionáutica Concept, Porto Rico. Para quem não sabe aí, é a loja onde eu trabalho, eu sou um vendedor Rionáutica, eu vou deixar aí o contato meu na descrição desse vídeo. Para você que tiver interesse em montar uma embarcação dessa, sempre está aparecendo uma seminova, que é o caso dessa daqui. De repente, quando vocês estiverem vendo esse vídeo, ela já vai ter sido vendida, né? Mas sempre está aparecendo mais, ou montar aí uma nova. Beleza, pessoal? Vamos lá? Equipamento está no jeito, agora eu vou mostrar para vocês um pouco aqui da navegação da embarcação. Vamos lá? Pessoal, aqui então... Como funciona? Puxou a travinha, ó, tem uma travinha aqui embaixo, ó, puxa ela, joga para frente, o barco já está engatado, certo? Aqui o barco já vai começar a sair, ó, o barco já está saindo, devagarzinho, aqui está na lenta, ó, o barco está indo bem devagar. Aqui você vai acelerar, ó, empurrando para frente, ó. Conforme você vai empurrando, ó, ó, ele vai pegando velocidade, ó. Conforme o barco vai ganhando velocidade, conforme você acelera, é onde você vai ajustando aqui o trim, ó. Por quê, pessoal? Só para vocês entenderem, se o trim estiver muito levantado, a polpa, né, o bico da embarcação, ele vai levantar muito. Então o que, que você faz? Joga o trim para baixo, automaticamente ele vai jogar a polpa para cima, né, a traseira da embarcação para cima e a proa para baixo, onde você vai ter uma navegabilidade melhor. Vamos lá, pessoal, bora acelerar? Lembrando, pessoal, não pode navegar com a capota montada em velocidades rápidas, tá? Por isso que eu não quis acelerar tanto, eu só dei uma puxadinha para vocês verem. Como eu tô aqui com a família, então eu quero andar na sombra, eu vou andar devagar, tá? Eu não vou passar aí das 20 milhas, eu vou andar devagarzinho. Isso só foi para mostrar para vocês mesmo como que a embarcação é. Essa embarcação navega demais, Apache 19, tá? Uma embarcação que eu indico demais, embarcação da Rionáutica. Quero agradecer mais uma vez a Rionáutica, ao Saul. Valeu, Saul, brigadão.
por disponibilizar essa máquina aqui para mim estar mostrando para vocês. Sei que o pessoal gosta bastante. O último vídeo que eu fiz, né, o primeiro vídeo que eu fiz falando sobre as Apaches, passou aí das 17 mil visualizações, o pessoal gosta bastante. Vou deixar o meu contato aqui na descrição desse vídeo para você que tem interesse, né, em adquirir uma embarcação da Rionáutica, uma Apache 19 ou uma Matrix, né, uma Apache 17. Nós temos aí uma gama completa em embarcações de alumínio, de fibra também, né, toda a linha completa. Também somos autorizados Sidu, tá? Então para você que está querendo comprar o seu jet ski, seu quadriciclo, chama no WhatsApp, beleza? Com certeza você vai fechar negócio, beleza, pessoal? Então vou terminar por aqui esse vídeo falando sobre a Apache. Para você que gostou, para você que curtiu, segue o canal Ney Franco, se inscreve, deixa o seu like aí, pessoal, porque isso aí ajuda bastante e vamos crescer esse canal, beleza? Valeu, pessoal, um abraço e até o próximo vídeo.